queria. Eu queria um peito pra entrar. Eu queria um lar. Será que eu vou conseguir aqui? Certeza que esse gerente de banco está equivocado. Imagina! Imagina! As minhas finanças? Não pode ser! Eu preciso multiplicar! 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 Vou arrumar um jeito pra resolver essa história estúpida desse gerente. Multiplico. Multiplico. São tantas cifras. Ora, pra que eu pago o contador? Oi! Entrar no seu peito? Criança, não tenho tempo. Preciso multiplicar. Estou criando uma estratégia para aumentar as minhas finanças. Multiplicar? Isso! Você entende de multiplicação? Ah, entendo. Multiplicar amor. Ai, meu bem, amor é tão subjetivo. Preciso multiplicar dinheiro. Não, mas vem aqui um instantinho. Deixa eu entrar no seu peito. Lá no meu peito, meu bem. Eu não tenho tempo pra essas bobagens. Estou aqui multiplicando porque o meu gerente acaba de me dar uma notícia que me enlouquece. Mas eu preciso multiplicar, multiplicar, multiplicar. Mas escuta, você tá estressado. Mas com o coração no seu peito, você pode se acalmar um pouquinho. Que tal dividir amor, compartilhar com as pessoas? Você quer me matar? Eu não divido, meu bem, eu multiplico! Isso não vai dar, não. Já sei! Eureka! Vou demitir. Aliás, demitir não. Não é politicamente correto. Eu vou diminuir o salário dos meus funcionários. Não, não faça isso, não! Por favor. Nessa crise, não é mesmo? Ninguém vai querer perder o seu emprego. É melhor ganhar um pouco menos do que ficar desempregado. É isso! E as minhas fortunas vão aumentar! Não, por favor, pense em dar! Dar! Dar. E receber? Receber! É. Entendo, porque dá. Quando a gente dá, a gente recebe tanta coisa em troca, né? Carinho, amor, tanta coisa. Que tal? Deixa entrar no seu peito, deixa. Meu filho, eu não tenho tempo pra essas bobagens. Eu estou aqui perdido mesmo com os meus papéis. Eu preciso multiplicar as minhas finanças. E agora eu resolvi o que eu vou fazer. E é isso. Preciso encontrar aquele idiota daquele contador. Porque eu vou diminuindo o salário. Oh, por favor, vamos tentar. Você vai ficar nada. Uma pessoa melhor. Meu filho, não, eu sou uma pessoa tão melhor. Multiplicando. Multiplicando. Ok. Meu bem, não tenho tempo pra você, tá bom? Eu preciso realmente falar com o meu contador. Uau! Quantas cifras! Ah, não vai embora! Quantas por favor! Perdi a chance! Tá difícil isso aqui! Meu Deus, continua tão escuro isso aqui. Poeta. Poeta, vida. Vida de poeta. Escrevo mais de 1000 frases pra uma. Do jeito que a coisa está, até o Tiririca consegue fazer um poema melhor. vamos lá tentar. Vamos lá tentar. Poeta, coração, pode dar certo. Vamos lá tentar. Oi? Vamos tentar. Você vê porque eu
dom. Poeta é que nem missa. Missa é missa. Poeta é poeta. Você nasce com esse dom. Eu sou poeta. Oi. Quem é você? Eu sou coração. Você não me reconhece? Ai, não. Hoje não. Hoje não. Já te dei entrado uma vez, você veio e poeta com o coração se ferra. Amolece. Somente quando está apaixonado. E a perua que eu me apaixonei me chama de tolo, não aceita minhas poesias. Não, mas é um pouco. Você pode escrever poesias lindas, tudo é amor à poesia. Você não é um poeta? Sem coração, como é que você vai escrever essas poesias lindas? A menina que gosta de você não vai oferecer uma poesia pra ela? Coração, eu já fiz tantas poesias pra minha amada e ela continua me chamando de tolo. Mas você garante que dessa vez eu posso entre nós dar uma faturada? Vamos tentar. Vamos tentar, não é? Vai dar certo agora. Oi. Tá chegando que jogue dela. Ai, tá quentinho, que bom ter um peito quentinho assim. É, mas não exagera, tá? Porque quando você fica muito lá no fundo, eu fico excitado, o amor aflora, eu fico mais panaca do que eu já sou. Então, não fica na sua. Eu vou sentar aqui dentro, mas vamos fingir. Vou tentar, então, me controlar um pouquinho. Vou te falar um negócio que poucas pessoas sabem. Eu sou bancário. Não confunda com banqueiro. Sou bancário. Mas sou poeta nas horas vagas. Sou poeta por hobby. Entende? E ela me inspira. E você junto com você no meu peito facilita. Hoje eu estou inspirada. Será que ela vai gostar? Poesia é coisa de gente tola. Tá bonito. Tá ouvindo? Tá ouvindo? É a segunda vez que você me bota numa furada, hein? Não botei nada. Você faz poesias lindas. E depois, se ela não confia, não gosta das suas poesias, ela não te merece. Arruma outra. Não sei, sabe? Coração e poeta não é uma receita muito certa, não, sabe? Porque o poeta sofre. E mulher como essa daí, que insensível. Porque amor é uma coisa que tem que ser de ambas as partes, né? Tem que ter equilíbrio. O que que adianta amar a pessoa errada? Olha lá como ela ri de mim, como ela acha um tolo. Não desista. As coisas são difíceis às vezes, mas vale a pena. Não, vamos combinar uma coisa, você sai, não, você não, não sai, larga, porque não larga. Eu já estou lá, ela continua a tirar. Não me larga. De... Não, não, não. Por favor, não me larga. Não. Outro não quis que eu andasse no peito, agora eu já estou no seu peito tão quentinho. Você deve trabalhar aqui por perto, né? Fala comigo. Ela falou comigo. Sim, eu sou mais um escravo do Bradesco. Trabalho aqui perto. Entende? Ah, você quer. Ela tá me convidando, tá me chamando, entende? Ela quer conhecer o banco. Não, mas Eu vou, preciso de um lado, tá tão quentinho, não me joga fora. Esse coração é super bom, de quando ele gruda. Você fica, porque eu vou levar minha amada, quem sabe hoje dá, né? O make deal. Né? Mas eu vou conhecer. Não. Você fica. Oh, meu Deus. Tá dando certo. Tá tão escuro.